felt this way before. So insecure. Como vocês podem ver, acabei de matar Hades, o Senhor das Trevas. E acabou que o quê? Kratos, o fodão, acabou fodendo todo o submundo. Soltou as almas. Os mortos estão soltos agora no mundo dos vivos. Fodeu Hades, fodeu tudo. Agora eu peguei essa corrente que pertence ao Senhor das Trevas. Uma corrente roxa, muito bonita na minha opinião. Uma vez me perguntaram qual que é a melhor TV. A melhor TV que tem é a 3D Full HD. Só que algumas televisões 3D, elas têm um problema que... Hefestos, o deus do metal e do fogo. Mas aí no jogo ele é considerado um semideus, como Hércules, o que tá errado, né? Segundo a mitologia grega. Eu sou o novo diretor, usando bem a linguagem do Machinima, do canal Gamer Compendium Bravo. Pra quem não sabe, o Alpha acabou por causa de uns problemas com direitos autorais. Então a gente partiu pro Bravo. E essa primeira parte eu vou estar falando enquanto eu jogo mesmo. Aí a segunda parte eu vou adicionar os comentários depois do jogo, quando tiver tudo editado. Então vamos lá. Porque chega um cara mais ou menos agora e me mata. É, na faca, bem humilhante, tá bom. Mas, fazer o que, né? Eu sou muito ruim em Modern Warfare 2. Mas pelo menos eu mato ele agora. Olha que legal. Eu matei ele. Aí, de costume, né? Vou morrer pro helicóptero. Até já sabia, porque eu peguei minha classe com o Stinger. Eu morro logo agora. E já destruo o helicóptero também, pra pagar. Mais um tiro. Pronto, o cara deve estar muito puto comigo, porque ele matou um só. Ele deu um maior trabalhão pra ele pegar aquele helicóptero, eu acho. E eu destruí, então eu sou um merda, estraga prazeres. Cara, não tem nada pra falar. Eu vou me apresentar então. Bom, meu nome é Fábio. Eu tenho 14 anos. Tô na oitava série. Jogo há muito tempo, tipo, desde os 6, 5 anos de idade. Tá, não é muito tempo, tem nego que joga desde que é pequenininho, desde o Atari, não sei quantos. Mas, o que você quer que eu faça? Eu não tava vivo na época do Atari. Bacon. I gotta